Olá. Aí, velho, tá aí, Bom velho. dia, Gal. Dicas do dia assim. Olha, tá Conselho aí. de hoje: se você é feio para carai, não compre uma câmera boa. Por Só quê? irá piorar sua lata de Satanás atropelado. Por Que HJ é satanás, só e cara. amanhã tem Que mais, pessoal. satanás, cara. Que Beijão na cuca satanás, gorda. cara. Olha, lata de satanás.